aqui na Casa Fardo de São Paulo, né, que recebeu ontem a turnê do Abel contra o Muro. Foi uma experiência muito legal pra gente, porque a gente estreou, né, dois espaços que a gente estava querendo usar já para exibição há um tempo. Uma parceria com o Centro Cultural aqui do Cambuci, que tem um espaço, uma sala de cinema que chama Cambucine, onde nós vamos começar no Cineclube. Ontem foi a primeira experiência com o Abel, né, uma sessão à tarde com a criançada, e deu mais de 20 pessoas, foi super bem recebido o filme, o projeto, o debate com os realizadores, a galera com muita estrada para continuar fazendo isso em outras ocasiões, então já é um ponto certo para as próximas turnês do Clube de Cinema. E aí à noite a gente seguiu, também levou a equipe à projeção para o Estúdio SP, onde antes do primeiro show a gente fez a sessão do filme. Foi algo também bem inusitado, né? Contamos com o apoio da equipe do Estúdio SP, e foi um sucesso porque ontem a casa lotou e antes mesmo da porta abrir já tinham 70 pessoas na fila para entrar. Então foi uma sessão para mais de 100 pessoas, super bem recebida, né? E aí encerrando, depois do Estúdio SP, no fim da noite, a gente montou para a galera da casa que estava trabalhando e não pôde acompanhar, né, as outras duas exibições, lá no lounge, montamos o Cineclube da CAF. Então foi uma sessão tripla, né, somando aí ao todo mais de 200 espectadores, né, num dia intenso aí do Abel aqui em São Paulo. Então acho que foi uma experiência muito legal para se replicar nas próximas turnês, esse combo aí de sessões, né, no Cambuci Centro aí de São Paulo.